uma fogueira. Eu tô vindo aqui, Jadu. Vamos ficar só lá na fogueira aí. Só isso no meu cadáver, vou pegar a lenha do meu pai. E me chega, me te bola. Eu tô andando de bola. Tá tendo um briga ali. O fim de jubileu, fim de jubileu. Aonde é? Me leva. O que é que está acontecendo aqui?